reais. Vou depositar aqui agora alguns dolinhos pra tentar fazer loucura. O chat falou que confia. Se o chat confia, eu vou confiar também. Tô aqui no csgo.net com nada. Eu vou depositar 100 dólares usando o cupom Saulo, é claro. Por quê? O cupom Saulo me dá 40% de bônus no depósito. E todo mundo consegue ter esse benefício também. É só usar o cupom Saulo na hora de depositar. S-A-U-L-L-O. Se eu depositar 100 dólares e usar o meu cupom, eu receberia 720 coins. Como eu vou usar o cupom Saulo, eu vou receber 1000 coins. Vamos lá, eu aceito. Eu aceito e vamos depositar. 1000 coins? Velho, o que eu faço aqui, guys? Tentar fazer 1000 virar 3000? Mano, existe esse mundo. Ou 1000 virar 4000? Existe esse mundo também, tá ligado? 1000 virar 5000? Existe esse mundo. 15%, velho. 16%. Tenta uma Butterfly Case Hardened. Pode ser que venha Blue Gem. 17%, mano. Eu vou tentar isso aqui. Foi. Tá porra! Chama, pô! É isso! Chama do rei do profit, irmão! 8% eu já ganhava, velho. É isso, 575 dólares, irmão! 575 dólares! Já vou pegar aqui, ó, save. Aqui, mano, eu acabei de depositar aqui o histórico de pagamento, cupom Saulo 2 minutos atrás. Chama, que chama, que chama! Foi muito rápido, mano. Foi muito rápido. De primeira, velho. Vamos esperar chegar agora, né? Vamos esperar chegar. Coloca mais... Vocês querem que eu deposite mais 100, velho? Vai ter que colocar mais dinheiro pro vídeo não ter 2 minutos. É, então vamos lá. Já aproveitamos pra caralho. Vamos colocar mais 100 pra ver o que que vira, tá ligado? Usando o cupom Saulo de novo. É claro, guys. Toda vez que você for depositar, use o cupom Saulo. S-A-U... L-L-O. Saulo, mostra que o site não é scam para uma conta normal. A minha conta que eu recebo grana pra fazer os vídeos, essa daqui. Eu sou patrocinado, eles me dão um saldo pra eu gravar o vídeo. É diferente, essa é minha conta aqui, não tem nada, não tem nada. Essa conta aqui, eu deposito o meu dinheiro, não tem nenhum vínculo com patrocínio nenhum, entendeu? Essa minha conta aqui é como vocês falam, normal. Só que não existe conta bufada. É tipo, toda conta é normal, só que uma conta eu recebo dinheiro do patrocínio pra gravar o vídeo e tal, e outra conta, eu coloco meu dinheiro. Ponto. Aqui, ó. Sempre foi eu que deposito. Card. Teve uma vez que eu depositei por Bitcoin. Não chegou a Butterfly. Chegou. Ela veio testada em campo StatTrak, velho. Vamos aceitar. Ela vale 5.500? 5.500 reais? Não, 3.700. Porra, mas tá bom. 3.700 reais em dólar? 654 dólares, velho. Depositei 100. É louco. Mano, quem confia que esse 100 dólar que ainda tem lá no site, que eu acabei de depositar de novo, vai virar mais uma faquinha top, digita 1. Quem confia? Digita 1. É, a faquinha não veio muito legal não, mas foda-se. Eu vendo ela a hora que eu quiser e dane-se. Ó, ela veio latão de ama. Latão de ama. Não tem importância, velho. Não tem importância. Eu vendo ela em GG, velho. É uma Butterfly. Se bem que ela não deve ser tão feia dentro do jogo. Deixa eu ver. Latão de quase 4 mil reais. Ah, velho, é uma Butterfly, é tipo uma Butterfly Vanilla, digamos assim, tá ligado? Ó, não veio das melhores, mas, porra, tá bonita, velho. Ah, não tá feia essa faca, não é feia. Papo 10, sério, mano, se eu não tivesse outras facas mais bonitas que essa, eu usaria ela tranquilamente só por ela ser Butterfly, tá ligado? Por exemplo, entre essa faca aqui, uma Karambit, ou essa Butterfly, eu sou muito mais a Butterfly, porque eu piro em Butterfly, tá ligado? Eu usaria essa Butterfly tranquilíssimo, sendo que o preço das duas são semelhantes. Bora, vamos tentar o profit aqui de novo. Então, guys, vamos tentar uma coisa mais tranquila agora, né? Sei lá, 2000. Ó, tem essa Talon Damascus, velho. A Talon Damascus é da hora. Vamos tentar fazer ela com 3%. Nossa, eu achei que ia, velho. Eu achei que ia. De novo. Ai, de novo, velho. De novo, mais um. Nossa, ela tá querendo, chat. Tá faltando vocês empurrar. Empurra, chat. Vamos, 3%. Ah, de novo, velho. De novo. Pera aí, velho. Eu vou tentar uma vez com 7%. Fé. É nossa! Nossa senhora, esqueci que o chroma aqui tava atrás, velho. É nossa, velho. Chama, chama, pô, chama. Mano, um pizinha fade.
6%? Será que vem? Vamos tentar. Ai, mano. Pump fade. 4%. Para. Mano, vamos ver aqui com quantos por cento a gente ganharia. 5% a gente ganharia, tá suave. Velho, já vou solicitar essa daqui também, ó. Eu vou solicitar ela. Mano, a gente depositou $200, tirou 650, mas deve valer na Steam uns 300, velho. Tirou quase $1,000 depositando 200. Tá lindo. Vou ser mais tranquilo. Uma de 1.500. Uma AK Case Hardened, com 13% pra gente finalizar os aprimoramentos e ir lá no CS ver a faquinha nova. Fé. Nossa, tão perto, velho, tão perto. Vamos ver aqui os aprimoramentos. Uma paradinha aqui, ó. Só pra ver aonde que parou. 76, eu perderia de qualquer jeito. Nossa, essa daqui, se eu tivesse feito com um pouquinho mais, se eu tivesse feito com 13%, daria. 11% viria. Essa aqui não daria de jeito nenhum, de jeito nenhum. 18% dava bom. Vamos aceitar a faquinha. Ela veio testar em campo, stat track também. No CS Money, tá falando que vale R$2.000, mas a gente já sabe que é mentira, né? É mentira! Que desgraça! 1.600. É, 1.600 com mais 3.700. 3.750, né? 5.350. $950. A gente depositou 12 minutos atrás, 8 minutos atrás, a gente depositou 200. Com cupom sal, é claro. Ganhamos 1.000. Vamos ver lá dentro do jogo a outra faquinha, então. Nossa! É louca essa Talon também, hein? Aí, se liga na Talonzeira. Muito louca também, guys. Ela é stat track, padrão. Mano, da hora, curti. Mano, conseguimos então, com $200, fazer uma Butterfly Case Hardened de stat track e uma Talon stat track. $1,000, totalizando o valor das duas juntas, depositando 200. Se não é o rei do profit, velho, não sei o que que é. Um beijão do sol, ó, pra todos vocês e... Ui, tamo junto, beijo!